Ou seja, olha para aquilo, parece um olá queimar e olha para aquilo. Não, não tem desabafo nenhuma. Era você ir à estrada, agora não há desabafo nenhuma. Tem não mais desabafo nenhuma. Olha, já está. Olha onde ele já está cá. Olha, já está na escada do Fernando. Olha, se vem aqui aos animais. Nada do Fernando já vai embora. É que ela anda nessa serra. Não, não há nada a ver. Olha, já cá longe. Vai, vai, vai. Não, não há nada a ver. Já vem nas mesmas, olha o cai-boi. Não, olha, daqui a uma hora tens aqui. Daqui a uma hora espalho aqui. Já espalho, já aparece. Vai haver escapar. José Manuel vai. Olha para a minha casa. Da estrela para as estradas, aí parece uma chamarola. Menos tirar o pai. Mas tirava. Tirava. Olha para o tajão. Olha para o tajão.